E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E estamos aqui hoje com este joguinho muito... Sei lá, não posso dizer nada porque ainda não joguei. O nome do jogo é Rage Parking Simulator 2016. Tava baratinho na Steam, coisa de, sei lá, R$2. Aí eu resolvi comprar aí pra testar. E aqui trata-se de um jogo de simulação de estacionamento. Você tem que estacionar os carros de forma correta no tempo certo. É algo muito difícil. E eu não sei quais as teclas. Ops, já fiz merda. Peraí que... Qual é a tecla que anda? Se... Eita, nossa. Ah, bom, agora sim. Eu cliquei, tava na marcha ré. Bom, gente, eu não sei dirigir, né? Sabe como é? Aqui temos aqui o câmbio, né? Ré. Ou a direção normal. Pá, aqui a gente vai virar aqui assim. Ah! Pra trás, pra frente, pra frente, pra frente. Ré, pra trás. Ops. Entendi. Então, aqui vai ser fácil, né? Ops. Peraí que eu vou pegar o jeitão. Vou pegar o jeitão. Não vira, carinha. Você é louco, cara. Deixa eu dar ré aqui. O cara é louco, mano. Não, vou bater no outro carro, caraca. Meu Deus. Como é difícil. Peraí. É difícil, cara. Não é mole, não. Vira o volante. Ops, peraí. Vou pra frente agora. Ok. Ai, meu Deus. Ops. Vira aqui, cara. Isso. Isso. Ops. Acerta o volante. Caraca, mano. Eu vou... Ai! Não deu. Ah não, cara, esqueci, toda hora eu esqueço que tá na ré. Vamos lá, vamos reto. Simples assim. Oh! Reto, devagar. Ops. Aí. Ah, pô, mano, não consegui. Por que que tinha que bater? Ah, caceta, vamos reto. Devagarzinho, carinha, devagarzinho. Ops. Poxa! Vai. Agora tô desacelera. Vai devagar, galera. Vai devagar. Devagar. Aqui. Devagarinho. Tá bom. Não ficou do jeito que eu gostaria, mas tudo bem. Deu. Tá bom. Então vamos lá. Saindo aqui assim. Agora a gente vira o volante. Assim, devagarzinho. Agora vou acertar. Acerta, mano. Devagar, que a gente vai conseguir. A gente vai conseguir. Acerta o volante agora. Beleza. Stop. Não bate, não. Então, consegui! 3 estrelas. Muito bem. Agora a gente vai virar o volantezinho básico assim. Opa. Vira. Vai. Ops. Não. Acerta. Aí. Para, cara. Para. Ah, eu nem entrei na vaga, cara. Eu nem entrei na vaga, level completo. Como assim? Ahá, liberou estágio 2 aqui, ó. Aí, liberou um outro. Ah, bom. Então agora a gente tem que conseguir todas essas estrelas aqui, beleza? Muito bem. Vamos lá. É. Pra frente que se anda. Ok. Tô bem assim. Agora a gente vai dar uma resinha basiquinha assim. Ó, que perfeição, gente. Fala sério, né?
Fala sério. Sou boa na baliza, cara. Sou muito boa, só que não. Ui, bati no... Ai, tinha um... Ah, não. Eu sou tão boa na baliza que eu não vi que tinha um pilar ali, né? Sou perfeita na baliza. Meu Deus. Bom, aqui parou. Para. Ré. Vamos ver aqui. Não, peraí. Errado. Vira, vira, vira. Oh, meu Deus do céu. Vou bater de novo no pilar ali, ó. Tudo errado. Tudo errado. Não. Não. Vai pra frente. Meu Deus. Deu no batidão. Beleza. Vamos dar um ré. Vamos dar uma rézinha aqui, básica aqui. Ops, assim. Vou tentar fazer um negócio louco aqui agora, hein? Ó, tem um negócio ali que pode bater. Não é legal. Vira aqui. Oh, não! Meu, bati. Não acredito. Poxa. Não, vou de novo. Ai, ai. Esse negócio de fazer baliza não é comigo, sinceramente. Parou. Ré. Ah, não. Eu sempre faço errado. Ah, mas será que eu poderia? Eu poderia até. Até poderia. Eu vou colocar desse jeito, cara. Sério. Vamos lá. Pra frente. Ops. Não. Ré. Cara, o negócio do volante aqui me incomoda, cara. Mas vamos lá, vamos devagar. Devagar, cara. Pra frente. Agora. Ré de novo, assim. Isso, acerta o volante aí, beleza. Vamos lá, vai dar certo. Conseguimos. Ó, que massa, hein? Vai. Dá estrela pra mim. Por favor. Muito bem. Beleza. Conseguimos ali aquelas estrelas. Agora a gente vai conseguir essa daqui. Agora. Vamos lá. Vamos ver. Pra cá. Pra cá. Ó, cuidado que tem um treco aqui. Muito louco. Não deixa bater. Ops, parou. Ai, meu Deus. Esse negócio não tá bom. Pra trás aqui, rapidinho assim. Isso, isso, isso. Ó. Não, foi muito, cara. Não, você vai bater. Não, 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 não. Não. Pra trás, beleza. Agora a gente acerta aqui. Não. Caraca, meu, que coisa mais difícil. Ai, volante pra cá. Olha, tá bom, hein? Tá bom. Vamos pra frente. Devagarzinho a gente chega lá, ó. Opa, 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 opa. Parou. Muito bem, consegui. Só essas aí? Acabou? Já era? Vamos ver aqui. Se liberou. Liberou a terceira. Vou fazer só mais uma, hein, galera. Só mais uma. Hein? Vamos lá. Cadê meu carro? Onde está o meu carro? Esse amarelinho? Meu Deus. Olha só. O que, que eu vou ter que fazer? Como é que eu vou fazer? Ok. Então vamos lá. Vamos lá. Vira daqui assim. Ops. Esse aqui a gente já pode fazer. Esse aqui tá relativamente fácil. Aí, parou. Beleza. Duas estrelas, ok. Agora estamos de carrinho preto. Muito bom, hein? Bora lá. Ah, aqui assim. Ops, ops. Não, quando ele vira muito, mano. Aff. Olha isso. Olha isso. Para. Vamos fazer uma rézinha básica aqui. Vou bater, né?
que eu vou acabar batendo. Ai, meu Deus, que medo. Peraí, vou acertar o carro aqui, ó. Ó, para. Beleza, só mais uma ré pra acertar, bonitinho. Ops, não. Ai, como eu sou tonta, cara. Meu Deus. Vamos pra frente. Parou. Consegui. Ok, voltamos com o nosso carrinho amarelo agora. Beleza. Vamos lá, devagarzinho. Opa, opa. Não, não vai bater. Tinha que bater. Não, não pode bater. Vamos lá. Olha isso, cara. Não, pera. Desculpa aí, galera. Desculpa aí que nós vamos conseguir. Vamos saindo devagar. Ok. Olha, tem um negócio aqui que eu não sei se vai dar certo. Esse bagulho vermelho é o quê, hein? Será que dá pra passar por cima? Eu, hein? Ok. Não bate. Olha, passei. Muito bem. Pior é que tem tempo, né? Pelo jeito, tem tempo. Consegui virar. Opa, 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 opa. Agora vou dar uma ré aqui. Não, acho que não foi uma boa. Ai, meu Deus do céu, que coisa mais tosca, mano. Não, caraca. É, pode ser. Até pode ser se eu não bater, né? Claro. Vai, pra frente. Ai, volante. Olha só, que coisa. Tá tudo errado, mas tudo bem. Não é pra bater, hein? Ó, se fosse pra estacionar naquele lugar ali, tava certinho, né? É uma pena. Mas não é. Eu vou conseguir. Vocês vão ver só. Eu vou conseguir. Agora pra trás. Ai, cara. Eu tinha que ter tirado o carro do jeito que ele tava. Não, né? Coisinha. Ih, eu acho que o tempo tá acabando. Acho que eu vou perder. Sei lá, nem sei onde que tá o tempo. Ai, vira. Au, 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 au. Meu Deus, que enrosco que eu me meti. Que enrosco. Meu Deus do céu. Eu tô perdida. Não, imagina eu. Ah, bati. Que difícil. Imagina eu tendo que fazer isso daí de verdade, galera. Acho que eu não ia conseguir nunca, cara. Nunca. Eu tirei carta, mas eu nunca dirigi, gente. Nunca. Ah, meu santo Cristo. Não bate, pá. Não bate, cara. Não bate, não. Ai, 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 ai. Aí. Aí, bonito. Bonito. Muito bem. Não, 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 não. Olha, acho que vai dar, hein? Acho que vai dar. Opa, opa, opa. Ai, para, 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 para. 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 Pensa. Meu Deus. Vamos tentar. Ah, não. Relou ali. É agora que nós vamos conseguir. Com toda a calma do mundo. Conseguimos. Muito bem. Conseguimos. Beleza. Level completo. Ótimo. Perfeito. Nossa, que difícil. Bom, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de deixar aquele like maroto, faça comentários, compartilhe o vídeo nas redes sociais. E também digam aí se vocês conhecem esse jogo, se vocês estão jogando esse jogo. Também já liberamos aqui, ó,
o quarto nível aqui, né? Olha só quantos níveis que são, meu Deus do céu. Vocês 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50. 50 níveis, gente. Nossa, eu não sei se eu conseguiria. Quanto mais nível, mais difícil vai ficando. E vocês sabem, né? Baliza não é comigo, não. Mas é isso aí. Até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau.